Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e no hoje a gente está trazendo aqui para vocês o mapa Farminópolis, tá? São as duas versões, tem a versão Hullcrop e tem a versão normal, tá? Isso aqui a gente está fazendo dessa forma justamente para a pessoa escolher se ela vai jogar com Hullcrop ou não, tá bom? Então esse aqui é o mapa do Luan Sleuts, tá bom? A gente vai estar disponibilizando aí para vocês dos membros aqui do canal. Tá, fazer uns testes juntamente com o Grangeiro ali também vai fazer o teste para ver como é que tá a situação, se tá descarregando, se tá vendendo, se tá colhendo, tudo essa função, tá? A gente vai estar mostrando o mapa para vocês. Lembrando, antes de me perguntarem, antes de falar em vídeo e tal, aquela coisa toda, se o mapa vai para o Mod Hub. Sim, será feita adaptações para poder ser mandado para o Mod Hub, tá? Mas será mandado sim para o Mod Hub para vocês do console, tá? O mapa já tinha no 19 nos consoles, a gente vai tentar levar ele novamente para os consoles na versão do Farm Simulator 22. Vamos ajustar o que tiver que ser ajustado e vamos mandar para vocês do console também, tá? Mas eu peço um pouquinho de paciência, tá? Ah, mas não tem não sei o que, o Matopiba. Matopiba tá na mão do Grangeiro, ele tá mexendo lá. Para quem assistiu lá no canal dele, ele fez a live lá mostrando para vocês lá o progresso do mapa, o que ele tá fazendo, o que tá sendo feito lá nas paredes, ajustando a estrada, o restante de cidade, pontos de venda, tudo vai ser feito por mim, tá? Tráfego, tudo, tudo, cara, cultura tradicional, tudo que for ali relacionado a essa parte vai vir para mim aqui para mim poder finalizar o mapa e mandar para o Mod Hub para vocês do console, tá? Farminópolis também vai ser um mapa que vai ser enviado para vocês no console, tá? Vai demorar um pouquinho, não sei quanto tempo, tá, pessoal? É muito difícil de dizer. Hullcrop passa no console? Não, tá? Devido a modificar muita coisa para poder funcionar esse sistema, infelizmente não tem como lançar o Hullcrop para vocês no console. Infelizmente, eu queria realmente lançar isso aqui é muito bom. Tá? Porém, é muito pesado. Provavelmente o console também não daria conta de rodar isso aqui, que é meio complicado. Eu não sei porque o jogo ele traz como é que se diz? O jogo ele é bem pesado, cara. Se tu for comparar jogos aí pesado mesmo, roda no console tranquilo. Já o Farm Simulator não roda. A gente não entende o porquê disso. Mas, dizendo a gente que tem o jogo tem muita mecânica, enfim, que outros jogos não têm a capacidade gerada da mesma forma. Não sei, pode ser que seja alguma coisa, mas enfim. Estamos aqui para mostrar o mapa para vocês. Vamos largar de enrola. Vamos mostrar o mapa para vocês. O mapa não mudou nada da versão do Farm Simulator 19, tá? Algumas coisas, tipo essa sede principal aqui, ó, tive que botar uns galpão diferente, alguma coisa. O curral das vacas ali eu consegui ativar o mesmo que tinha, apenas convertendo ele e adicionando o sistema do Farm Simulator 22, tá? A usina continua a mesma coisa, porém tudo isso vai ter que ser trocado para ser mandado para o console, tá? Eu vou estar explicando isso durante o vídeo aqui, espero que vocês gostem. Lembrando que a versão de teste já está disponível para vocês membros aqui. Tá, assim que esse vídeo sair, a versão de teste também já está na aba comunidade para os membros aí a partir do membro Gold, tá? Lembrando que e o lançamento, pessoal, se eu não me engano, deixa eu só confirmar aqui para não falar besteira, vou lançar esse mapa para vocês no próximo dia 4 de novembro, tá? Já ia falar outubro. Tá, próximo dia 4 de outubro de novembro eu vou estar lançando lá para vocês, tá? A gente vai fazer um teste, fundar aprofundado, aquela coisa tudo em live. Vamos fazer um teste ali com o Grangeiro ali, se o Grangeiro quiser fazer o teste, a gente vai fazer o teste em live, fazendo tudo, colhendo, plantando, vendendo, fazendo tudo que tem que ser feito, tá bom? Então, vamos lá, vamos dar início. Confirmar aqui. Beleza, aqui você inicia na cidade. Eu vou ter que botar uma grama mais baixa porque eu tive que modificar pro Hullcrop. O Hullcrop, infelizmente, eu perco muita coisa que tinha no mapa. Tem que ser adicionado tudo de novo, tá? Então vamos fazer tudo de novo aqui. Botar a grama baixinha, tá? Porque aqui cresceu a grama do Farm Simulator 19 pra cá. Ela cresceu, então você já viu como é que é, né? Mas enfim, vamos lá então. Vamos largar de enrola e vamos mostrar o mapa pra vocês.
Aqui a gente tem uma oficina, tá? Já tinha antigamente, agora continua funcionando. Inclusive, se você vir aqui apertar, acho que não tem como sem o veículo estar aqui, eu acho. Tem sim. Tá aí, você consegue arrumar os veículos de vocês aqui. Provavelmente alguma escola, alguma coisa, não lembro o que tinha aqui no Farm Simulator. Aqui é a Pioneer. Isso, Pioneer. Venda de grãos Resende, tá? Aqui provavelmente a estação de tratamento de água. E eu caí no buraco. Como é que eu saio daqui agora? Oh, meu pai, tá doido. Vamos sair daqui, senão a gente cai de novo no buraco. A água tá sem física ali. Ah, enfim, vamos lá então. Temos aqui o mercado Farminópolis. Bem da hora, gostei desse sistema. O mercado também é bem daorinha. Show de bola. Beleza? Não sei se isso aqui passa. Vou ter que modificar essas imagens. Que a gente é bem enjoado. Aqui você vai vender os pallets de produções de vocês. Tá? Ele aceita todos os sistemas de produção do jogo. Tá? Não temos produções aqui no mapa. Eu não coloquei justamente porque o mapa já não tem muito espaço para colocar. A única produção que tem a única produção que a gente tem aqui é o café, tá? Deixa eu só fazer um teste aqui, turma, para ver se esse caminhão vai desaparecer, tá? Desapareceram. Deixa eu ver se vai ficar com a física deles aqui. Ficou, ficou. Eu achei que a física sumiria também, mas tá bom. Menos mal, só some à noite, de dia aparece. Vamos recarregar clima. Beleza. Vamos lá então, turma. Vou mostrar pra vocês. O mapa continua a mesma coisa, tá? Inclusive, tudo igual. Se alterou uma coisa ou outra. O row crop, no caso, tá? Esse aqui que eu tô é a versão row crop. Você pode observar que ele tá bem juntinho, as culturas e tal, justamente pro row crop funcionar, tá? Esse aqui foi adicionado mais uma cultura no row crop, que é o girassol, tá? A gente adicionou aí, mas enfim, vamos lá então. Aqui é a nossa venda, lá é a usina e tal. Beleza? Vamos aqui pegar uma caminhoneta pra gente mostrar o mapa pra vocês melhor e ir trocando uma ideia, falando com vocês tudo bonitinho, beleza? Vamos pegar ali. Ó, a sede, vou mostrar pra vocês já já aqui, beleza? Vamos pegar aqui, vou pegar por aqui, daqui a gente vai ali na usina. Agora, aqui era pedra nesse caminho antigamente, eu botei terra mais escura, nas beiradas mais claras. Tá, justamente para ficar bem da hora. Esses mata aí, velho, eu acho que ficou meio chato, mas enfim, depois eu mexo aí e vejo como faço. Beleza? Ó, temos aqui a usina Farminópolis. Ixi, Maria, começou a barbeiragem. Aqui essa balança ela pega, inclusive toda a extensão dela funciona, tá? Vocês podem ver. Ó. 8.200. Qual é 8.200? 8.200. A usina aqui, pessoal, não mexi muito justamente para não tirar a característica do mapa, tá? O mapa tá bem bonito. Lembrando, como eu disse no vídeo anterior, tá? O vídeo lá do Fazenda São Luís, eu tô ajustando algumas coisas lá das texturas, das culturas, para elas ficarem alinhadas. Aqui mais um ponto de venda, se eu não me engano, é o J. É porque tá invertido, só para vocês verem. É o LJD Grãos, tá? Beleza? Belezinha. Tá invertido, mas eu já arrumei, tá? Temos ali a madeireira. Vamos lá primeiro na sede, mostrar a sede para vocês. Aqui é o café, ó, já bem plantado no mapa. A colheitadeira de café, ela vem como dependente, tá? Você vai precisar baixar ela de qualquer jeito, tá bom? Para você usar no mapa. Belezinha?
E aqui você tem a sede principal, bem da hora mesmo, gostei. A casa lá do mapa Recanto Alvorada, tá? Galpão também lá do Recanto Alvorada, bem da hora. Pra funcionar aqui, tá, pessoal? Casa, pra funcionar galpão, porta, essas coisas. E o negócio de diesel ali, pra você comprar o diesel, só funciona se acaso você comprar o terreno aqui, tá? Se você não comprar, não funciona, beleza? Vou estar mostrando pra vocês ali agora também o lugar onde ficam as vacas. Isso foi um lugar que não teve tanta alteração. Não teve alteração. Olha, na verdade não teve alteração nenhuma, né? Gosto muito desses dredge desse mapa, cara. Muito bonito. Entendeu? E vou estar mandando também pro Luan, cara. Luan Sleus aí. Que autorizou a gente trazer o mapa dele pra vocês. Tá? Assim que tiver ok, a gente vai. Ó, essas culturas, você olha de perto, ela parece que não tem alinhamento, mas você olha mais pra frente, ó, tem um alinhamentozinho ali básico, beleza? Olha aí, ó. Aqui os animais, pessoal, é bem da hora, tá? Bem show de bola mesmo. Aqui, ó, você vai chegar ali do outro lado, aqui nesse corredor, vai jogar a palha aqui nessa região, tá? Aqui você vai comprar os animais. Nada mudou, até então era tudo igual, né? Beleza? Selecionar 60. Vamos mudar aqui. Muda. Ó, 60. E pessoal, no vídeo anterior, peço desculpa aí, tá? Me atrapalhei um pouco lá com a questão das culturas, mas. É, vocês que já sabem mexer com aquele sistema ali já é mais de boa, né? Pra mim não foi tão de boa, porque eu tô aprendendo agora a mexer no sistema ali. Pra quem já joga aí alguns dias já no sistema, vai achar de boa, tá bom? Mas eu particularmente só instalei, jogar eu não joguei direito. Então eu vi que tem que mudar ali a quantidade de dia, tá? Pra ele poder funcionar, beleza. Nesse aqui eu não vi necessidade. Eu não vi necessidade nenhuma de vocês pegar, tá, e adicionarem mais dias. Isso aqui funciona de boa com a quantidade de dias que a gente tem, tá bom? Mas é isto, vamos ali na madeireira. A madeireira é a mesma coisa, não mudou em nada praticamente. Esse fim de mundo desse mapa é muito bonito, cara. Eu gostei do fim de mundo dele. Bem da hora mesmo. Tem algumas coisas ali que eu vou ter que trocar, infelizmente, para poder funcionar perfeitamente o nosso foco. Eita, maluco, eita ferro, ainda bem que não tem física, água ainda. Vai para teste assim mesmo, depois eu corrijo, beleza? E lembrando que tá disponível para vocês testarem aí, tá? O pessoal que é membro aí do canal vai ter a oportunidade de testar, mas eu peço encarecidamente, pessoal, que vocês testem, tá? E me reportem os erros. E aí eu corrijo e já consigo arrumar aí pro pessoal ali na hora de liberar. Já liberar ele pra vocês aí, tá bom? Ali eu tenho que tirar aquele ajuste de terreno do ícone. Olha lá, ó, tá vendo? O ajuste do ícone do terreno. Ele fica ali na terra porque tem que estar se ajustando. Custa 880 mil essa madeireira. Que bicho é cara, mano. Beleza? Agora eu vou dar um sobrevoo aqui. Desligado, ligado. É, modo de corrida. Beleza. Vamos lá, JQ. Bom, essa versão aqui, turma, a gente modificou algumas coisas, tá? Pra poder funcionar, tá? E vou estar mostrando pra vocês também ali a World Crop funcionando. Pra vocês verem como no mapa 2x é um negócio mais da hora, sabe? Beleza? Descarregamento aqui dos dois lados. Aqui não carrega nada. Dá pra pôr. Interessante. Aí tem lugar pra armazenamento. Ah, ó, tem aqui a mina. Vou mostrar pra vocês. A mina é descendo aqui, eu acho. É isso mesmo.
quero tá comendo, calcário. Beleza, turma? Vamos lá então, vamos voar, né, novamente. O boneco voador. Super bem. Tá aí a usina, não mudou nada, tá igualzinha. Vamos colocar aqui o sistema de carregamento de vinhaça, tá? Vocês carregarem a vinhaça aí de boa. A cidadezinha do mapa, bem de boazinha. Beleza? Temos aqui a PRF. Tá, vou usar aquela PRF lá do mapa Recando Alvorada, fica da hora aí também. Eu tô só sequestrando os bagulho do Daito. O Daito vai ficar triste comigo. Vai nada, né, Daito? Você é de boa? Sim. Tá aí o BGA. Não modifiquei nada além de colocar o BGA aí pra funcionar. Pra esse BGA funcionar, você tem que comprar esse terreno aí, tá? São 202 mil. Você compra se quiser. Tá bom? E é isso, turma. Não tem muito o que dizer aqui mais não, tá bom? Vou mostrar pra vocês agora o sistema do row crop funcionando aqui, tá? Deixa eu só comprar aqui. Eu vou usar uma plantadeira grande. Se o vídeo travar um pouquinho aí, peço desculpa aí, tá? Mas eu vou tentar usar essa plantadeira aqui. Essa aqui. High, pessoal. Isso aqui tem que ser high-end mesmo, PC, pra rodar um bagulho desse. Tá é doido. O negócio aqui é bruto, rapaz. Você tá doido. Beleza? Lembrando que o mapa também, pessoal, tem duas versões, tá? Duas versões. O mapa tem duas versões. Adicionais todos. Que é a versão row crop. Eu não vou ter dinheiro para alugar essa bagaça. Ou tem? Opções. Arrendar. Você não tem dinheiro suficiente. Tá bom, né? Fazer o quê? Vamos adicionar então o dinheiro. Vou pegar qualquer um agora, só de raiva. Beleza, vamos lá então. Pegar um trator. Vou pegar esse aqui mesmo. Gostei dele. Vou botar aqui. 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 Eu vou botar aqui. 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 Front. Bacon light não. Luzes extras. E adicional. Beleza. Deixa eu comprar todos os campos, tá, turma? Justamente para melhorar a situação aqui. Vamos ligar esse times, não sei o que lá. Vamos tirar o não sei o que crescimento sazonal, que isso aqui não deixa a gente plantar nada. Tirar a erva daninha, que fica feio pra caralho. Erva daninha no meio das linhas aqui. Fica bonito pra você cuidar, né? Eu não vou cuidar, só vou mostrar. F6, vamos carregar essa forradeira. Vamos pegar esse campo aqui, vamos ajustar ele pra gente plantar nele. Nenhum cultivado. Beleza, vamos lá. Vocês verem como o mapa 2x, quer ver? Vai ficar perfeito o negócio. Deixa aí, deixa eu botar o girassol. Ó, mapa 2x, cara, fica perfeito o negócio, quer ver? Não fica 100% as linhas ali, mas olha lá, ó, pra vocês terem uma ideia. O plantio é aquela coisa, né? Tem que mudar muito detalhezinho pra poder funcionar perfeito. Mas enfim, espero aí que dê tudo certo. Vamos ver aí. Não tem condições de plantar, olha lá, 21 FPS com essa plantadeira aqui. Pra usar aqui, ficar legal, seria legal a outra plantadeira, a menor. Tá bom? Aqui é só pra mostrar pra vocês mesmo como vai funcionar. Eu vou parar aqui. Beleza. Ó, agora eu acelero o tempo aqui, ó. Pra vocês verem como o mapa 2x o negócio é bem melhor. Quer ver uma coisa? Ó, eu vou dar uma desacelerada agora. Que ele vai nascer a cultura.
Olha, tô te falando para vocês que o mapa 2x ele é bem melhor de lidar com isso aqui, ó, com a cultura, bem, mas bem melhor mesmo, tá? Então, pessoal, eu acho que era isso, tá bom? Versão raw crop do mapa Farminópolis. Também temos a versão comum, a versão normal, tá? Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar com seu gostei e se inscreve aí no canal para a gente bater os 30 mil inscritos ainda esse ano, tá bom? Vamos tentar bater aí, falta 800. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue chegar lá, beleza? E lembrando, pessoal do console aí, em breve disponível para vocês também, tá bom? Não fiquem chateados, mas para PC é uma coisa bem mais rápida, uma coisa mais agilizada mexer, tá bom? A gente vai mandar para os membros aí testar e daí dos membros a gente libera para o público depois de tudo testado bonitinho, tá bom? Mas é isso, turma. Meu muito obrigado a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo aí, se assim Deus nos permitir. Tá bom? Obrigado a todos. Tchau. E até o próximo vídeo. Valeu!